Ótima, maravilhosa com vocês, que coisa boa é para compartilhar. E é por isso que eu confio tanto nessa. Oi, gente, vim aqui bater um papo com vocês, compartilhar uma coisa ótima, maravilhosa com vocês, que coisa boa é para compartilhar. E é por isso que eu confio tanto nesse pessoal que tá me ajudando agora a reorganizar minha alimentação, reorganizar meu estilo de vida, que eu desleixei, deixei pra lá o tempo inteiro e agora tô voltando, graças a Deus e graças a essa galera maravilhosa do Instituto Baracate, Dr. Baracate, que eu confio demais, nutricionista Alisson. Voltei agora, tô fazendo eu não gosto de falar dieta, né? Uma estratégia low carb e tô me dando bem, já tô no meu menor peso desde quando eu tive o Léo. Então, tô me dando muito bem. E tem algumas perguntas para fazer pro Dr. Baracate aqui, porque ele me falou que vai responder pergunta agora no Instagram, viu? Bom, galera, além da estratégia low carb que a gente tá fazendo, eu também iniciei a fazer jejum intermitente. E é uma coisa que, assim, pra mim, na minha vida, e a minha mãe também tá fazendo, em casa tá todo mundo começando a fazer. Mudou muita coisa e quebrou vários tabus que eu tinha. E como o doutor falou que vai responder algumas perguntas, me chamou para iniciar todo esse rolê das perguntas aí, das dúvidas. Eu tenho muitas dúvidas, com relação ao jejum intermitente, que inclusive está me fazendo muito bem. Eu me sinto muito bem de verdade. E a minha pergunta é o seguinte, doutor, vou deixar até no próximo story, que aí já fica a pergunta. Pronto. Minha pergunta é o seguinte: eu gostaria de saber por que que eu me sinto mais ativa, me sinto mais concentrada quando eu vou treinar. Eu fico mais concentrada, me sinto mais concentrada treinando, e não sou só eu. Meu personal também fala sobre isso. Desde quando eu comecei a fazer jejum, ele fala que mudou bastante a performance e tudo. Me sinto mais ativa. E saber o porquê. Porque a gente cresceu. Ouvindo, aprendendo que quanto mais a gente comia, mais energia a gente tinha. Quanto mais a gente comia, mais energia a gente tinha, né? Então eu queria saber. Olá, Marília. Muito boa e muito oportuna a sua pergunta. Sem dúvida, uma grande oportunidade poder te responder e aproveitar e estender essa informação a todos que nos acompanham, não é mesmo? Acima de tudo, a sua pergunta já começa com uma afirmação que é correta, não dá para desmentir. Sempre foi dito que quanto mais se come, mais se obtém energia, e isso é verdade. Porque enquanto você come alimentos com cargas calóricas e energéticas, nós estamos obtendo energia. Obtenção energia através da ingesta de alimentos. O problema é que essa energia está sendo obtida, não está sendo disponibilizada e sequer está pronta para ser usada. Vamos entender melhor. Enquanto você está comendo, você está obtendo energia. Você está acumulando em forma de glicogênio, se você estiver comendo carboidratos, vão ficar armazenados no seu fígado, no seu músculo, ou qualquer outros aminoácidos, ou gordura, se for especialmente triglicéridos de cadeia média, também vão ficar ali, esperando para serem utilizados. Quando recrutados, rápido e facilmente depletados. Entretanto, as pessoas continuam comendo, na grande maioria não queima essa obtenção de energia no momento a seguir durante o dia, e esse acúmulo de energia se torna gordura. Outro ponto importante para entender melhor é que enquanto estamos ingerindo alimentos que nos gera energia para obtenção de energia, o corpo está nesse momento com altos níveis de insulina e os níveis de glucagon. Quando a insulina sobe, o GH também baixa. E nesse momento metabólico, o corpo, o cérebro só recebe uma informação com a insulina alta: momento de estocar energia. Então você está obtendo energia, ingerindo alimentos e estocando energia com só sinal da insulina. No jejum que você está experimentando, e que todos aqueles que assim que iniciam a sua experimentação também se felicitam com essa disposição que surge, vem justamente o fato de que, como ontem você obteve energia, hoje em jejum, dependendo, e quanto mais tempo em jejum, maior o impacto, sua insulina cai e o cérebro acaba de receber uma informação: hora de depletar energia,
de liberar a energia estocada, seja ela no glicogênio ou em gordura. E nesse momento que a insulina cai, glucagon, hormônios como GH e testosterona, são hormônios metabólicos, aumentam. Evidentemente, são liberados também, dependendo do seu tempo de jejum e do seu padrão alimentar, corpos cetônicos são liberados na circulação, que nada mais é do que um ácido graxo, uma gordura que entra no seu fígado, e aí são liberados 3 corpos cetônicos, hidroxibutírico, acetoacetato e acetona, por isso que muitas vezes algumas pessoas um hálito meio cetônico, e esses corpos cetônicos, os músculos e o cérebro adoram como fonte de energia, muito mais do que a glicose, acredite, é por todas essas razões que as pessoas que experimentam o jejum encontram energia e disposição durante o dia e uma vigília e uma atenção aumentada. Poxa, muito bacana iniciar esse projeto, especialmente começando com você e agora abrindo essa oportunidade aos seus seguidores e toda a constelação, a gente possa aqui, num bate-papo rápido, esclarecer dúvidas importantes e oportunas. Valeu, Constelação. Obrigado, Marília.